Ixi, a chuteira aí, irmão. Valeu. Jogando de óbvio. Pegou, mano. Parou lá. Essa canhota também, Henrique. Chutou a areia. Chutou a areia. Chutou a areia aí, ó. Feia, viu, Henrique? Mostra pra ele, irmão. Mostra pra ele. Passou. Pode ir atrás. Olha o gol. Boa! Ixi! Tirar um. Boa! Bora, bora! Vixe, moleque!